Pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos lá, mais uma leitura. Hoje, som do coração. Faz tempo que a gente não faz, né? Prism Oracle, Tarot Rock, Romântico Tarot e Lenormand. Cigana do Pandeiro, esse que eu ganhei de presente. Caiu no chão esse, caiu no chão esse. Eu falei, então, vamos lá, né? Lá vou eu, lá vou eu. Vamos ver o que temos. Despacito. Carta do Sol. Gente, eu vou gravar a leitura da jornada estelar. Da jornada do despertar. A carta do Sol. Todos os baralhos, praticamente que eu abri hoje, todos estavam ali com a carta do Sol. Só falta aqui ter o Sol também. Ah, não. Aqui é o cão. E a foice. Amizade, fundo de quintal. Tentaram cortar algumas amizades suas. Essa pessoa perdeu amizades. Sei, vamos ver. If you wear velvet dress, you too. Estranho. A pontinha aqui tá machucada. Dor de cabeça. Vamos lá, o som do coração. O som do coração. Normalmente eu faço um lado e outro, né? Mas eu não tô sentindo de fazer assim, não, gente. Som do coração. O coração dessa pessoa te diria agora. Tô me preparando para casar com você. Como que é? O grande amor da minha vida é você? Convite de casamento? Essa música fala de alguém que tá casando pensando em outra pessoa. Nossa, que falta de ar. Nossa, gente. Essa pessoa. Ai. Nossa, gente. Eu falei isso aqui e alguém ficou com medo de que alguém esteja casando, case com alguém. Lembrando que você casou. Aqui, medo bobo, medo bobo. Tanto amor guardado, tanto tempo. Aqui, porque saiu dois de copas, né? Só que os dois estão mascarados. Aqui teve gente que casou com alguém, que ficou com alguém, que foi morar junto com alguém, gostando de outra pessoa. Eu tô escutando, você foi tirado de mim. Por força das circunstâncias. Rendição. Bad YouTube. Mystery Girl. Mystery to me, YouTube. Cuidado. Patient. Guns N' Roses. Gente, aqui. Eu tô escutando assim, agora eu tô sabendo. A sacanagem que fizeram comigo. Não era amor, era cilada. Foi só uma paixão. Foi amor de uma noite só. Depois só decepção. Como que é? Unforgiven. Metallica. Strange for your heart. For your. Nossa, que dor no meu chakra cardíaco. É
né? Mas eu tô escutando assim, mas não tem mais raiva no meu coração. Muito menos de você. Baby, I love you, Ramones. Moves like Jagger. Como chama? Maroon 5. Don't stop believing. Tentaram me parar, mas não conseguiram e não vão conseguir. Nossa, que dor no chakra da garganta agora. Ó, tem dois nomes da Vi aqui, tá? Pode ter algum sinal pra alguém. No Woman, No Cry. Aqui eu tô lembrando da leitura da comunicação que dissolveu lá o final, que tinha saído esse eremita. Tem uma leitura também que eu falava de duas pessoas, como que é? De uma pessoa, duas pessoas fazendo tudo sozinha pra uma fazendo. Ai, não lembro direito o título da leitura, mas eu sei qual é. Aqui, gente, a cegonha. Anunciação. Tem notícias, tem coisas que você vai saber, tá? Aqui o moço tá com. O moço é o David Gilmour do. Putz, que cena deles. Pink Floyd? Eu sempre confundo Pink Floyd com Led Zeppelin. Não, é Pink Floyd. Ele tá com a camiseta aqui escrito Guinness, que é uma cerveja, né? Mas o ex empresário do YouTube, Paul McGuinness, tinha alguém aqui tava meio sendo controlado. Que música é essa? Ai, eu não lembro. Eu sei qual música que é, mas eu não lembro. Ai, Cássia, é aquela música que você sabe qual é, como é que eu vou lembrar? E agora que tá me vindo Tears of Dragon. Metallica, não. Bruce Dickinson? Tá. Tá. Tanto amor guardado tanto tempo, medo bobo. Quando o sol bater na janela do teu quarto, o som do coração. Tem algumas coisas que estão sendo arrumadas ainda. Pra ver isso. Página de copas. Escutando agora, eu tô pronto pra vir falar com você. Engraçado, não costuma acontecer muito. Não costumava acontecer isso muito em leitura. Eu escuto como se alguém falando comigo, frase assim, pronta, sabe? Mas o meu amor não é de frases prontas, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Aqui, Everybody Get Down, Landlady, You Too. Ai, meu pai do céu. Aqui é o seguinte, gente, Ai, que dor. Fita amarela, né? Os Gonçalves. Bom, vamos lá, vai. Sacerdotisa, as de paus, 10 de paus. 2 de paus com pau. 2 de copas. 3 de paus, gente. 9 de ouros. Aqui não é 9 de espadas? Anã. Nossa, o 9 de espadas. É o que coloca um colar na moça. Nossa, que estranho. Limpeza, proteção, paixão, mistério. Como dois animais. O buquê, a âncora, a foice e o caixão. 8 de espadas, 4 de copas, as de paus. Gente, cavaleiro de paus. 8 de ouros, o eremita, o imperador. O 10 de espadas. O que o som do coração dessa pessoa quer falar pra você?
tá? O que tem no som do coração dessa pessoa? É que ela ficou muito tempo guardando sentimentos. Que ela sabe também que você parou de falar com ela porque você precisava parar. Escutei porque você tinha honra. E que agora ela quer tomar uma ação. Ela quer tomar uma ação. Porque já passou muito tempo. Aqui tem as quatro estações, por enquanto, Cássia Eller. Passou muito tempo e essa pessoa, ela tá cansada, 10 de paus, de ficar esperando o momento certo de falar com você. Essa pessoa já tentou te encontrar. Eu só quero saber em qual rua minha vida vai encontrar com a sua. Essa pessoa já tentou te encontrar, vou te encontrar, Paulo Miklos. No metrô, ela já tentou te encontrar, no transporte público, ela já tentou te encontrar em algum lugar que ela sabe que ela podia te conhecer, te encontrar. Essa pessoa tem amigos, tem alguém que incentivou essa pessoa a te procurar. Mas ela ficou ali procrastinando, que dor no chakra cardíaco. E essa pessoa começou a ficar com medo de você ficar com outra pessoa por conta dela ficar escondida. Essa pessoa sabe que tem conexão de alma com você, o 2 de copas. E fica lá um olhando o outro, um stalkeando o outro. A mulher provavelmente fazendo de conta que não tá stalkeando, porque ela tá com a máscara bem em cima do olho, tá? Tempo perdido, Legião Urbana. E esse homem, ele tá com medo de que essa mulher tenha outros pretendentes, que essa mulher se case com outra pessoa, que essa pessoa fique com raiva e acabe se juntando com outra pessoa, tá? Porque essa pessoa sabe que essa daqui tá muito tempo solteira. Uma pessoa tá muito tempo solteira e a outra pode ser que tava num relacionamento. E essa outra pessoa solteira ficou olhando muito tempo. Então essa pessoa agora tem medo que você esteja no Tinder. Gente, eu não recebi uma mensagem de texto mesmo. Seu código do Tinder é número tal. Eu fiquei olhando aquilo, eu não tô em aplicativo faz tempo. A única vez que eu entrei no Tinder, essa acho que eu nunca contei aqui no Facebook. É, não, nem aplicativo do Facebook. Quando eu entrei no Tinder, nem sei se pode ficar falando nome de aplicativo aqui. Quando eu conheci minha chama, eu entrei, gente, pra saber se ele tá. Parece mentira, mas é verdade. Pra saber se ele tava no Tinder. E aí eu coloquei em raio de 100 km, que era pra chegar em São Paulo. Eu morava em São Paulo na época. Eu não encontrei com o amigo dele no Tinder. Eu não dei like, lógico. Mas eu encontrei amigo dele no Tinder. Vocês acham que pode? Mas eu não encontrei ele no Tinder, não. Aqui a pessoa tá achando que você tá em aplicativo, tá? Essa pessoa pode ter entrado em aplicativo, tentando te achar. Eu vou te encontrar, Paulo. Olha, não sei se é que essa pessoa aqui bateu um desespero, tá? De que você vai ficar com outra pessoa, que você tem muito pretendente, tá? Então, realmente, essa pessoa lá, ela, até pelo medo, tá? Ela meio se rendeu ao processo. Ela tá nesse caminho da rendição, moment of surrender, you too, bad, you too. A consciência dela foi ampliando, tá? Porque é aquilo, essa pessoa, ela realmente podia estar num outro relacionamento que não era amor, era cilada, tá? Que só trouxe. Eu tô escutando o nome do livro da Melanie Klein, Amor, Ódio e Reparação. É, a pessoa sentiu uma paixão inicial. E aí, depois a pessoa sentiu ódio, agora a pessoa tá se curando,
Tá no processo de reparação dessas tristezas. Tinha muita briga nesse outro relacionamento que essa pessoa tinha, muita gritaria. Tiro, porrada e bomba, eu tô escutando. Nossa, tá me vindo a música do Tropa de Elite. Para, pa, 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 para, tá? Engraçado que eu falei do Led Zeppelin e do Pink Floyd, né? Tá um do lado do outro aqui. No Woman Who Cried de novo, tá? Essa pessoa, ela ficou muito tempo com medo, oito de espadas aqui, ó. Do tipo, sai pra lá, não quero mais saber de amor na minha vida. Por isso que essa pessoa ficou muito tempo eremitada, tá? E muito tempo programando, oito de ouros, programando, Blowing the Wind, Bob Dylan. Ficou muito tempo programando a anunciação, o que que ela ia fazer, tá? Porque ela quer se apresentar como um imperador. Só que isso aqui trouxe muito sofrimento, 10 de espadas. Muito sofrimento. E essa pessoa quer cortar, quer finalizar esse processo, tá? Aqui. Essa pessoa também aqui tinha uma coisa, tinha meio uma, parece meio continuação da outra leitura que eu gravei, que é a mensagem da pessoa para você. Aqui tinha uma coisa meio que deixava o imperador eremitado, sabe? Mas isso foi finalizado agora. Por quê? Tá? Porque essa pessoa agora ela quer trazer um buquê para você. Tem novidades chegando, tem notícias chegando. Então a paradez, a âncora aqui tá meio torta, meio quebrada. Isso é cortado, isso é finalizado agora, 10 de agosto. Tem situações que você vai saber até 10 de agosto de alguma coisa. Tá? Gosto de rosas, Ana Carolina. Então, isso realmente está sendo finalizado. E tá sendo tudo limpo agora. Essa pessoa tá terminando de se limpar, para proteger a paixão de vocês, o amor de vocês. Tem muitas coisas misteriosas que aconteceram que você ainda não sabe que essa pessoa quer te contar. Tá? Eu tô lembrando do 11 de setembro. Ah, porque aqui parece Duas Torres, né? Tem o filme O Livro do Senhor dos Anéis também. Aqui, pessoal, tem. Ai, que dor no braço. Tem algo que essa pessoa vai contar para você, que para você ainda é mistério, que vai ser como 11 de setembro. Tá? 10 de agosto, 11 de setembro aqui. Vai ser um negócio assim meio. Do tipo. O dia que a Terra parou. Ou seja, essa pessoa vai te contar. Ou essa pessoa ficou sabendo alguma coisa aqui que ela entrou meio em pânico de alguém contar alguma coisa pra ela, tá? Essa pessoa ficou imaginando alguém dando buquê de flores pra você, uns negócios assim, tá? Então, o som do coração dessa pessoa pra você. Muito Pink Floyd e Led Zeppelin. E Ramones. Ai, quem mais? E Satisfaction, o Mick Jagger. Bob Dylan, não sei, acho ele tão chato assim. Eu acho ele meio chato, né? E Metallica. E nunca mais apareceu o Bono, né? Podia estar aqui no fundo. Já pensou se é, não é? Página de Copas, eu já tinha olhado, né? Vou olhar essa aqui. Não. Joan Jett, Rainha de Ouros. Essa pessoa agora quer vir trazer essa taça de amor pra você. I don't wanna talk about it. Eu vi o Rod Stewart. Engraçado, eu tô sentindo o cheiro daquela pomada de quando a gente se machuca, assim, que bate em algum lugar.
os homens quando jogam futebol, meio, ai, não quero falar o nome da marca, meio assim de arnica, um negócio assim. Essa pessoa, nossa, que cheiro forte disso. Essa pessoa que agora vem trazer, ela, eu tô escutando, ela precisa levar essa taça de amor. Ela vai passar pomada lá para as contusões dela e vai, olha lá, se jogar, é que seu Rose, o louco. As de copas, exatamente. Nothing can keep me from you. Que essa pessoa venha aí trazer essa taça de amor, tá? Então, olha, gente, de todas as leituras que eu fiz do Som do Coração, eu acho que essa daqui é que tá melhorzinha, tá? Que antes era tudo uma tristeza do Jeca. Então, baby, baby, I love you. She's the one. I wanna be a boyfriend, gente. Certo, gente? Foi rapidinho até. Deixo um beijo a todos, pra você também, minha chaminha. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.